Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan e estamos aqui de volta com Super Mario Maker 2. Vamos lá, Mr.'s Mansion Puzzle Solver. É um jogo aqui, é uma fase, para você poder resolver os quebra-cabeça aqui da fase. Vamos tentar resolver aqui. O recorde é 2 minutos, cara. 2 minutos e 40. Vamos ver se consigo resolver antes, acho que não. Já começou esquisito, hein? Mentira, não tinha como descobrir isso, cara. Aí você vem por baixo da fase. Não tinha como descobrir isso. Que loucura, cara. Como que você vai descobrir um negócio desse? Mas é interessante. É muito louca a fase. Temos que combinar que realmente louca é louca. Ah, ele volta. Tá, então vamos voltar aqui e vamos sair aqui de novo. Ah, ele abriu a portinha aqui, ó. Empurrou. Pera aí, vamos ver se eu consigo. Ele empurrou pra lá, interessante, vamos ver se ele empurra de novo. Aí que eu tenho que subir aqui. Ah, olha! Estamos descobrindo aqui, cara, é muito louco, hein? Ah, não tem como, cara, você vai ficar aqui. Tá. que coisa muito louca. Aí você tem que ficar pequeno de novo, não tem jeito aqui, tá bom, passei. Caraca, mas é maneira a fase, cara. Mas dizer que não é maneira, não dá pra dizer que não é, né? Ele mandou eu cair aqui, cair. Ah, já entrei na porta, quis nem saber. Não dá pra entrar. Mas eu tinha que ter entrado para poder aparecer isso daqui. Agora vai aparecer esse e eu caio aqui. Não. Opa! Peguei o Raccoon. Aí o Raccoon vai. Eu posso quebrar aqui essa portinha e entro nessa. Show! Ah, maneiro, maneiro. Caraca, tô só na metade da fase por enquanto. Ah, mas ele manda as setinhas para você seguir ali. Ah, maneiro. Pronto, passei. E agora? Caraca, muito louco. O cara que fez é muito loucaço mesmo, maluco. Putz, morri. A gente morre ali? Como é que a gente morre ali? Ah, pode ser só se for tempo, né? Tá, pera aí, vamos aqui de novo. Vem pra cá. Passou diretão porque não tem o que fazer, né? Então entrou por ali. Que fase louca demais. Pera aí, vamos pra cá agora. A gente vai aqui. Pegamos aqui. A gente volta aqui. Ah, tá aqui explicado. Ó, ó. Tem que voltar aqui. Aí. Yeah! Explodiu. Pronto. Vai virar um pezinho, não tem o que fazer, tem que esperar o tempo acabar.
Aí manda voltar. Vamos voltar aqui. Tem uma coisa aqui, ó. E volta pra cá de novo. Pronto. Ué, e agora? Manda voltar de novo. Manda você voltar muito louca. Toma. Mentira. Vai te catar, rapaz. É três só. Aí peguei a chave. Show. Ah, maneirinha a fase. É maneira. Gostei. Tô gostando dessa fase. Mas tem que ficar no chute. Não tem... E agora? Não tem o que você inventar moda. Ok. Yay. Próximo. Derrotou. Ok. Agora vamos ter três portas. Qual que é? Não foi essa. Vou tentar essa aqui então. E agora? Agora aqui que tem uma parada. Vamos lá. Não, pera aí. Vamos tentar descobrir aqui. Não sei. E agora? Agora eu não sei realmente. Agora me deixou. Ah, já entendi. Ah, pensei que tivesse que ser ali na posição. Pensei que você tinha que bater. Tá, tudo bem, entendi. Maneira! Bem maneira. Ah, porque eu já me ferrei. Não sei, cara, que fase é muito louca. É muito louca mesmo. Ah, tem, voltei tudo, cacilda, aí voltei demais também, cara. Aí não. Aí voltei demais, aí foi demais. Pô, mas agora eu já. Bom, pelo menos eu já sei que é mais simples. Tem que vir aqui. Aí tem que esperar aqui, não tem jeito. Deixa ele carregando enquanto você volta pra cá. Vai derrubar o negocinho ali, volta pra cá de novo. Aí abriu aqui. Aí volta pra cá de novo. Vamos derrotar esse bichão aqui. Fela. Tão fácil, cara. Toma, peguei a minha chavinha de volta. Pronto, beleza. Essa aqui já tinha passado, mas vamos lá passar de novo aqui. Aqui não tem o que fazer, é só esperar, na verdade. Deixa o loucão vir, vem que vem. Polveio também. Polveio, vai. Péssimo esse troço que eu falei. Vai. Tá bom. E aqui a gente bate aqui, ó. Pronto. E entrou aqui de novo. Aí, safe. Droga, entrei sem querer. Pera aí. Pronto, safe. Entrei aqui. Mas vamos lá. Esse aqui que tá complicado, cara. Abriu aqui. E agora? Voltei. Ah... Já vim subindo. E agora? Acho que literalmente temos que entrar aqui pelo campo. Não sei o que vai acontecer. Tá bom. Cara, maneira a fase. Bem maneira. Ele vai dar off ali. Eu morri. Acabou. Yeah, passei de fase. Venci. Acabou o jogo? Acabou. Caraca! Ah, eu não vou jogar de novo essa fase não, mas assim, é bem maneiro. Se você... Levei 7 minutos pra gravar. Vamos dar like, cara. Deu muito tempo esse negócio daqui, mas é maneira a fase. Acho que pra vocês conhecerem foi legal.
Vale a pena você jogar e tentar bater esse recorde. Eu levei 7 minutos, 2 e 40. É muito tempo, muito tempo. Vamos procurar uma outra aqui, um speedrun rapidinho. Vamos nesse speedrun aqui, ó. Speedrun refresh. Não, vamos ficar por aqui. Depois o próximo vídeo vai ser esse aqui, ó. Speedrun refresh keep run. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Tamo junto. Até o próximo vídeo.